Então, muito boa tarde a todos. É com muito prazer e entusiasmo que a Associação dos Antigos Alunos da Escola Comercial e a Fundação Rui Cunha levam a cabo mais uma sessão de Serões com Histórias, depois de um interregno de cerca de 8 meses. O último foi no dia 15 de janeiro, como todos sabem, devido à pandemia. As dificuldades, porém, criaram uma oportunidade, e que é de trazer para os Serões convidados de qualquer parte do mundo. E, portanto, esta é a primeira sessão que levamos a cabo nestes moldes, sem esquecer nem menosprezar individualidades locais. Esperamos poder, desta forma, enriquecer os nossos serões. E passo a apresentar o nosso convidado de hoje. Jorge Eduardo de Abreu Pamplona Forjás. Nascido em Angra do Heroísmo, em 1944, é o quarto de 5 filhos. Licenciado em História pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, com o curso de Bibliotecário-Arquivista. Foi diretor do Museu e conservador da Biblioteca Pública de Angra do Heroísmo e sócio-correspondente do Instituto Português de Heráldica. Foi diretor da revista Atlântida, autor de diversos trabalhos históricos genealógicos em Portugal, Moçambique ou na Índia, nomeadamente As Famílias Macaenses, editada em 96, extensivamente atualizada em 2017, com 3 volumes passou para 6, com 80 capítulos novos e mais de 3.500 fotografias. A 9 de junho de 2003 foi distinguido com a Ordem de Mérito Grau de Grande Oficial. A obra notável das Famílias Macaenses é um documento de enorme relevância para a nossa identidade. Foi concretizada após milhares de cartas escritas à mão enviadas por correio convencional e inúmeras viagens pela diáspora ao encontro dos macaenses e muitos anos de trabalho intensivo. Os contactos feitos e os conhecimentos adquiridos ao longo de anos outorgam indiscutível autoridade ao nosso convidado para os Serões com Histórias de hoje, que nos vem falar via Zoom, a partir dos Açores, sobre um tópico muito atual e que se reveste de grande importância considerando a atual conjuntura: como definir um macaense. Esta sessão está a passar em tempo real no mural Facebook da Fundação Rui Cunha e quem estiver a acompanhar poderá colocar comentários, dúvidas por escrito após a intervenção do nosso orador. Obviamente, os presentes também poderão fazê-lo. E, portanto, sem mais, cumprimento o Dr. Jorge Forjás. Vou passar para ali agora. Doutor, muito bem-vindo. Muito obrigado por aceitar este desafio. E, se calhar, começava por colocar, talvez, a questão mais difícil. No seu entender e com base no seu estudo e trabalho, qual é que é a gênese da identidade macaense? Ora bem, isto é, antes de mais, quero saudar os meus amigos de Macau, saudar o Zé Gonçalo por estas iniciativas, saudar a Fundação Rui Cunha, que lhe dá abrigo neste projeto cultural, saudar a doutora Anabela Ricci, a quem devo muitas atenções nos tempos em que por aí estive, e a quem as famílias macaenses devem um pouco o princípio do seu próprio projeto, e agradecer ao José Gonçalo e lembrar também os seus pais, a doutora Beatriz, especialmente a sua mãe, a doutora Beatriz Bastos Silva, que foi das primeiras pessoas que eu conheci em Macau, e cujo nome eu já conhecia antes de ir para Macau, quando fui para lá a primeira vez, e que quando conheci foi a primeira mão que se me estendeu para entrar nesse mundo que me era completamente estranho da história de Macau. Eu continuo a sentir-me um outsider em Macau. As pessoas perguntam, mas não nasceu em Macau? Mas então porquê que se lembrou de fazer Macau? Lá tento explicar quais são as razões, enfim, são relativamente simples e relativamente complexas. O que é certo é que se chegou ao fim, produziu-se aquele trabalho das famílias macaenses. Creio que foi um trabalho que saiu na hora certa, que ele sai antes, imediatamente, da passagem de testemunho de Portugal para a China, com uma alteração substancial no acesso aos arquivos, sobretudo aos arquivos das igrejas, que não estará tão fácil hoje como era no meu tempo, em que eu entrava nas igrejas como se fosse um santo delas, saía do altar diretamente para o arquivo,
lembrar aqui o padre Dino Parra, que me abriu permanentemente o arquivo da Igreja São Lourenço, o padre, que agora não me recordo o nome, da Igreja da Sé, o padre que era natural de Malaca, que agora não me recordo o nome dele, que era da Igreja de Santo António, enfim, todas essas pessoas que me abriram as suas portas e todos os macaenses que me abriram a porta das suas casas e o fundo das suas memórias e os seus papéis para ajudarem a construir este projeto. Posto isto, vamos à resposta à sua pergunta. Aquilo é que nos concursos, quando se fazem assim umas perguntas difíceis, às vezes chama-se The Million Dollars Question. Quem responder bem a esta questão ganha $1 milhão. Vamos lá ver se eu respondo bem, porque presumo que aí haverá algum $1 milhão ou de patacas para me dar. Eu permito-me ler aqui um texto que encontrei num site genealógico brasileiro, que me parece muito interessante, porque eu estava a tentar definir o que é o brasileiro. Não é? Depois também vou falar um bocadinho sobre isso, sobre o que é o macaense, o que é o brasileiro, o que é o açoriano, para perceber um bocadinho, porque esta obsessão também, todos nós temos, vocês e nós, aqui nos Açores, por exemplo, de a toda a gente perguntar o que é o açoriano ou o que é o macaense. Todos nós tentamos encontrar a resposta para essa pergunta. Ora bem, esse tal textozinho, que eu adaptei um bocadinho ao caso de Macau, colhido no site brasileiro, tem esta frase assim, relativamente aos brasileiros, e eu ponho aqui agora, relativamente aos macaenses. São continentais do reino ou da república, como diríamos hoje. Ilhéus, chineses e japoneses, espanhóis, italianos e franceses, alemães e holandeses e belgas, ingleses e irlandeses, gregos e arménios, filipinos e indianos, malaios e singaleses, timorenses e goeses, asiáticos e africanos, católicos e protestantes, ateus e pagãos, padres e leigos, peregrinos e missionários, convertidos e excomungados, letrados e analfabetos, médicos e engenheiros, juízes e advogados, mecânicos e sapateiros, artesãos e mercadores, fazendeiros e lavradores, escravos e senhores da terra, nobres e plebeus, reis e imperadores, estamos a falar de tempos muito passados, naturalmente, mas todos os nossos antepassados, reis e imperadores, náufragos e degradados, assassinos e assassinados, soldados, sargentos, tenentes, capitães, majores, coronéis e generais, comerciantes e deputados, governantes e autoridades, rebeldes e foragidos, funcionários públicos e desempregados, exploradores e navegantes, pescadores de pérolas e de mariscos, crianças que nasceram no mar, anciãos que morreram sozinhos, meninas raptadas e barões raptores, herdeiros e bastardos, ricos e pobres, Braganças e Marias da Silva. É uma alusão à família real de Bragança e à Maria da Silva, que são os nomes mais comuns que existem no mundo português, Maria e Silva. Braganças e Marias da Silva, nomes ilustres e ilustres desconhecidos, personagens históricos e meros anónimos, milhares e milhares de alguéms e milhões de ninguéms. Isto é o brasileiro, mas isto é o macaense, isto sou eu. Isto, no fundo, somos um pouco, todos nós, os seres vivos que andamos aqui um pouco pela terra. É claro que isto deixa-nos um bocadinho desanimado a quem fez a pergunta. Então, se é assim isso tudo, é igual a toda a parte do mundo. Mas isto é só para se ter um pouco a noção, quando nós tentamos encontrar resposta a esta pergunta, o que é o mar imenso que temos atrás de nós e de que eu sou, e cada um de vós são, o produto desse mar imenso de gente que nos precedeu. Para ter um pouco a ideia do mar imenso de gente que nos precede, lembremos-nos só do seguinte. Qualquer um de nós tem dois pais. Agora há para aí uns que têm duas mães e dois pais, mas isto é outro mundo, que já não entra no mundo da genealogia, não é? São realidades, quer dizer, mas que já não são tratadas da maneira que nós tratamos aqui a documentação, não é? Portanto, qualquer um de nós tem dois pais e tem quatro avós, e tem oito bisavós, e tem 16 trisavós, e 32 quartos avós. Até aí a gente ainda chega. 32 quartos avós. Bom, só que nós esquecemos que a cada geração que passa, o número dobra. Se são 32 quartos avós, os quintos avós, que é só mais uma geração, já são 64. Agora vamos dar um salto para a 20ª geração, para não ir por aí fora fazer as gerações todas. À 20ª geração, nós temos 2.097.152 antepassados à 20ª geração. Mas se for à 21ª, que é só mais uma geração, temos 4.194.000. E se recuarmos mais 10 gerações e chegarmos à 30ª geração, que é mais ou menos o século XI, mais ou menos,
E todos nós descendemos de gente, quer dizer, esta gente que nós estamos a falar tem alguma coisa a ver connosco, porque todos nós só estamos aqui porque eles existiram previamente no século XI. À 30ª geração, qualquer um de nós tem 2 bilhões e 150 milhões de antepassados. Ora bem, como é que isto é possível quando nós sabemos que, por exemplo, quando termina a peste negra na Europa em 1350, o mundo só tinha 370 milhões de habitantes em 1350 e que o primeiro bilhão só é alcançado em 1804 e o segundo bilhão só é alcançado em 1927. Ora, como é que nós, em no ano do século X, temos 2 bilhões de antepassados se o mundo não tem essa gente toda? A explicação é simplíssima. É por causa daquilo que é aqui onde se estabelece a diferença entre o número de antepassados reais e o número de antepassados teóricos. Isto que eu vos disse agora é o número de antepassados teóricos. Nós temos, teoricamente, 2 bilhões de antepassados, todos diferentes, presumindo que cada um dos nossos antepassados é sempre uma pessoa diferente. O que acontece é que com as consanguinidades, sobretudo nas terras pequenas, a maior parte das pessoas casam com primos. Com isso diminui substancialmente o número de antepassados. Porquê? Vejam só este caso. Se os vossos pais forem primos diretos, e há muitas situações em que isso acontece, em que os pais são primos diretos, nós temos 4 avós, qualquer pessoa tem 4 avós e 8 bisavós. Essa pessoa que é filha de pais só primos diretos só tem 4 bisavós. São os mesmos, do lado do pai e do lado da mãe. Logo aí, o número real, e relativamente ao número teórico, é metade, é 50%. Esta conta que se faz entre o número real e o número teórico chama-se o implexo genealógico, que é, enfim, uma palavrão que inventaram agora para definir um bocadinho essa diferença. Esse implexo é que permite ter a noção de que, afinal, nós não temos estes tais 2 bilhões de antepassados, graças a Deus e para os genealogistas, porque senão como é que a gente chegaria lá? E mesmo assim, chegamos lá com muita dificuldade ao século X, mas temos, apesar de tudo, muitos e muitos milhões de antepassados. O ser macaense é ser isto tudo que eu acabei de vos ler, mais a soma desses milhões de antepassados que nos dá um pouco gente de todo o mundo. E para ter um pouco a ideia da gente de todo o mundo, reparem no seguinte. Portugal tinha, sei lá, 800 mil habitantes, ou 900 mil habitantes, ou coisa assim do género. Nós deveríamos ter 2 bilhões de antepassados, mas o país só tinha aqueles milhares de habitantes. O que significa que todas as pessoas que viviam em Portugal no século XI, todos, são todos nossos antepassados. Portanto, quando às vezes me dizem assim, sabe, eu sou descendente de Dom Afonso Henrique, e eu digo assim, bom, também eu, provavelmente todas as pessoas estão a passar aqui na rua atrás de mim, e provavelmente os portugueses todos são descendentes de Dom Afonso Henrique. E quem diz Dom Afonso Henrique, diz do Carlos Magno, por exemplo, que é antepassado do próprio Dom Afonso Henrique, ou diz do Maomé, porque alguns dos reis portugueses tiveram, no princípio da história de Portugal, tiveram filhos bastardos que casaram com filhas dos califas de Granada, e os califas de Granada, por sua vez, eram descendentes de Maomé. Eu próprio sou descendente de Maomé e provavelmente também o parte das pessoas que me estão aqui a assistir. Aliás, achei muita graça, permitam-me este parênteses, eu estive a trabalhar em Marrocos, fui conselheiro cultural na Embaixada de Marrocos, e aquela gente são naturalmente muçulmanos, não é? E, portanto, Maomé é que é o princípio da história. Bom, eu disse à senhora que trabalhava comigo no consulado, na embaixada, que era marroquina, disse, sabe, eu tenho aqui uma história engraçada para lhe contar. Eu tenho aqui uma árvore genealógica minha, eu vou ter a Maomé. E ela disse, é impossível. Do Maomé só descendo o rei de Marrocos. Bom, porque o rei de Marrocos, a linhagem dele vai ter o Maomé. Ela achava que 1200 anos depois do Maomé, continuava a haver só um descendente de Maomé, que era o rei de Marrocos. Ora, o Maomé é de passar praticamente da Europa toda. E quem diz o Maomé diz os faraós do Egito, e quanto mais recuarmos, mais o mundo se reduz a poucas pessoas e provavelmente vamos ter os nossos queridos Adão e Eva. Ora bem, portanto, estabelecido esta, postos os pontos um pouco nos is sobre as dificuldades de encontrar quem é quem e como é que nós nos podemos definir perante o mar de coisas que temos antes de nós, temos que pôr um pouco os pés na terra e tentar realmente encontrar uma resposta para isso. Mas porquê é que nos Açores, no Brasil, na Madeira, em Cabo Verde, em Macau,
todos nós, eu conheço todos esses territórios, todos nós, pessoas mais ou menos ligadas à história, à sociologia, à antropologia, etc., fazemos sempre esta pergunta. O que é ser macaense? O que é ser açoriano? O que é ser brasileiro ou cabo-verdiano? E ninguém pergunta bem o que é ser português ou ser francês. Reparem que estamos a falar de coisas que surgem mais ou menos no século XV. Século XV, século XVI, há 500 anos. Tudo isto passou mais ou menos há 500 anos. Em terras onde ou não havia ninguém, que é o caso dos Açores, da Madeira ou de Cabo Verde, ou em terras onde havia alguém, que é o caso do Brasil e da China, que tinham as suas próprias populações, mas onde chegaram novas pessoas, pessoas diferentes, que se estabeleceram e que são o princípio de uma nova comunidade. Essa gente tenta perceber quem é, porque sabem, têm a intuição, mesmo que não conheçam bem a história ou não sejam bem informados genealogicamente, eles têm a intuição de que nos seus antepassados há um pouco de tudo. Porque, sabendo eles que aqui não havia ninguém, os que foram chegando, os tais algães, muitos deles desconhecidos, são um pouco de toda a parte do mundo. Aqui nos Açores, os iniciais são flamengos, nem sequer são portugueses, são flamengos, são italianos, são franceses, são alemães, são catalães, etc., que vão chegando aqui aos Açores. Obviamente, e sempre ao mesmo tempo, muitos portugueses, até a maioria portugueses. Ora bem, nós somos o cruzamento um pouco disso tudo. Para conhecer um pouco isso tudo, é preciso conhecermos a nossa genealogia, nossas árvores genealógicas, para isso também aqui nos Açores se publicaram, e eu estou ligado a alguns desses projetos, grandes trabalhos sobre as genealogias açorianas. Macau é um pouco isto. Toda a gente tem a percepção de que descendem um pouco de tudo, às vezes sem ter bem conhecimento do que é que estão a falar. Bom, e a ausência de um trabalho com as famílias macaenses, e permitam-me falar em assunto que me é particularmente caro e que eu sou o autor, mas enfim, não, é a única coisa que tenho para citar nesta matéria, para mim a importância das famílias macaenses foi tentar reunir, por um lado, a grande família macaense esparsa pelo mundo, que cada vez se vai expandindo mais pelo mundo e que ao menos ali estão todos reunidos em meio metro distante, e por outro lado tentar compreender destes ramos todos dos nossos antepassados, a maioria deles a repetirem-se e a cruzarem-se parentes com parentes, etc., o que é que foi o apor permanente de gente que veio fora do mundo lusitano? Primeiro, os autores macaenses dividem-se, como bem sabeis, na resposta a essa pergunta. Não sei se recentemente eu estou um pouco já desatualizado, aliás, eu disse ao José Gonçalves, quando me falou em fazer isto, eu disse, eu falarei com aquilo que me lembrar de memória, porque eu já fechei a loja macaense, já dei os meus livros todos, os meus documentos, agora para a vossa informação, todo o arquivo que eu reuni, inclusivamente da correspondência que tratei, a tal correspondência que ele falou, dos milhares e milhares de cartas que escrevi para todo o mundo, que nessa altura, quando eu fiz as famílias macaenses, não havia mail, não havia faxes, e a fax já havia, não havia mail, não havia telefones, que eram caríssimos, havia telefones, mas eram caríssimos, e a maior parte da correspondência era quase toda pelo correio. Os telefonemas faziam-se de vez em quando, para grande protesto da minha mulher, quando via a conta no final do mês. Os correios também cobravam selos para a Califórnia, para a Austrália, etc., etc. Enfim, digamos que foi uma conta calada. Mas a resposta a todas essas correspondências que eu tive, eu arquivei-a toda em pastas, que são dezenas de pastas, e está tudo hoje, as pastas, a documentação, as fotografias, os livros que reuni sobre assuntos macaenses, especialmente assuntos históricos macaenses e genealogias, etc. Tenho toda a obra completa, por exemplo, do padre Manuel Teixeira, incluindo a história da Diocese de Macau, que é raríssima. Tudo isso eu ofereci a uma biblioteca, a um arquivo que existe na biblioteca de Southeastern Califórnia, em Los Angeles, que tem um arquivo especialmente dedicado à preservação da memória ocidental na China. Ora, um arquivo cujo fim é exatamente este, pareceu-me o melhor lugar para guardar esta documentação. E lá está, se alguém tiver curiosidade só para ver o que é e como é que se organiza um arquivo na América, é só ir ao Google e meter Jorge Frejás Archives, em inglês, vai direitinho lá ter o site dessa instituição. Bom, portanto, eu não, mas isto para dizer que, desde o momento que dei essa papelada toda, perdi um pouco
o contacto com a realidade macaense, sobretudo com aquilo que se tem publicado, e destes últimos 20 anos tem-se publicado imensa coisa. A revista Macau, não é a revista Macau, é a revista de cultura, tem publicado imensa coisa. Muitos historiadores chineses também têm sido chamados à colação para escreverem sobre a história de Macau, ao contrário de antigamente, que eram mais historiadores portugueses, como bem sabeis, portugueses, macaenses, alguns deles. Portanto, eu já não estou muito atualizado nessa matéria. Portanto, para mim, as opiniões sobre o que é ser o macaense, etc., etc., eu vou-me fixar em dois clássicos, dois autores clássicos que todos conhecem e que eu também conheci, e que, para mim, são a pessoa que mais me dizem, porque são do tempo em que eu fiz a investigação, que é a doutora Ana Maria Amaro e o padre Manuel Teixeira. Bom, a doutora Maria Amaro tem uma tese com a qual eu já posso dizer que discordo um pouco e concordo mais com a tese do padre Manuel Teixeira, e isto porque eu concordo, eu há 10 anos já concordava nem discordava, ouvia um, ouvia outro, há 10 não, há 20, ouvia um, ouvia outro e ambos tinham as suas razões e se calhar ambos tinham razão. Eu hoje, publicado das famílias macaenses, permite-me ter uma opinião já mais própria sobre o assunto. A doutora Ana Maria Amaro acha que os... tomei aqui uns apontamentos em que ele diz que as primeiras gerações de macaenses foram principalmente o produto da miscigenação entre homens portugueses e mulheres asiáticas. E quando ela diz asiáticas, quer dizer malaias, indianas, singalesas, ou seja, do Japão, do Ceilão, japonesas, etc. Aqui logo a minha primeira observação. Não me parece que quando os portugueses chegaram a Macau houvessem lá mulheres singalesas, japonesas, indianas e malaias com quem eles se pudessem cruzar. E porquê que não se haviam de cruzar com as pessoas da terra, com as chinesas? Bom, portanto, eu acho que esta observação, talvez mais tarde, seguramente mais tarde, começa a haver algum aporte desses diversos países que rodeiam Macau, alguns bastante longe, como o caso de Ceilão, e não serão assim tantos. Ela também fala que mais tarde começam a acontecer os casamentos com os luso-malaios, ou seja, depois da conquista de Malaca pelos holandeses, muitas, até falam em milhares, eu acho completamente absurdo, milhares de famílias, milhares de mulheres luso-malacas, portanto, descendentes das famílias portuguesas de Malaca, que nem seriam milhares das famílias portuguesas, seriam porventura algumas centenas, elas teriam ido para Macau. Bom, eu pergunto-me, as mulheres foram a Macau e os seus maridos ficaram atrás em Malaca e os seus filhos. Portanto, teriam ido, eventualmente, algumas famílias de Malaca para Macau também. E essas, naturalmente, acabaram por se cruzar com aquilo que já estava em Macau. Ou famílias já miscigenadas, ou só com chineses, ou só com portugueses. Ou seja, os habitantes daquele território. Ela fala também das famílias luso-indianas e diz que, vindos da Índia portuguesa, as mulheres indianas acompanhando os seus maridos portugueses. Ora, eu não me parece que os portugueses constituídos em maridos tivessem muitas mulheres indianas para levar para Macau. Além do mais, se tivessem levado as mulheres indianas, as mulheres estavam casadas com eles, não era para casarem com outros em Macau. Segundo, depois, como vim a compreender pela investigação que fiz para as famílias da Índia, que é um trabalho que eu publiquei 4 ou 5 anos depois de Macau, e que são também 3, aqueles que se recordam da primeira edição, que são 3 grandes volumes, sobre a Índia também fiz 3 volumes mais ou menos idênticos, sobre as famílias de Goa, Damão e Digo. E a minha experiência diz-me que o português, ao chegar à Índia, não tinha qualquer dificuldade em cruzar-se com mulheres indianas. Aliás, o português vai para a Índia, vai para Macau, vai para o Brasil, vai para a África do Sul, vai para Marrocos, vai para qualquer sítio, vai para a Alemanha, em qualquer sítio, facilmente, casa com alguém da terra, cruza-se com muita facilidade, dá origem, no fundo, a novos grupos étnicos, chamemos-lhe assim, eu hoje em dia não sei se estas palavras são politicamente corretas, mas dá origem a novas comunidades, não é? E na Índia é a mesma coisa, o português não teria muita dificuldade. Acontece que o indiano, que é hindu, vivia e vive ainda hoje, muito particularmente, embora já mais escondido, vivia num sistema de castas. Bom, as castas, como sabeis, são centenas as castas, desde o Brahman mais alto até o desgraçado cuja única missão na Terra é abrir covas num cemitério e que não pode sair dali porque é a sua casta. Bom, as castas, mais ou menos, aquelas 3 que mais se falava e que mais se fala na conversa, na conversação corrente, é os Brahmanes, os Sudras e os Shardós, quer dizer, no fundo é os guerreiros, os comerciantes e os intelectuais, digamos assim. Bom, ora bem, todos os Brahmanes, obviamente, é o topo da, digamos, da escala.
quer Guaramar, quer Sudra, quer Chardol, não querem, não queriam cruzar-se com portugueses. Podia acontecer um amancebamento, concubinato, podia acontecer uma coisa fora do sistema, digamos assim. Dentro do sistema, através de um casamento, dificilmente eles queriam cruzar com portugueses. Pela simples razão de que eles não queriam perder a casta. Casando com um português, os filhos desse português, o português considerava-o sempre português. Quando muito, usam o indiano, mas quer dizer, o português não tinha dificuldade nenhuma em considerá-lo como português. O indiano olharia para o filho e os outros olhariam para aquela criança como aquilo que os ingleses chamavam o half caste, meia casta. Ou seja, meia casta não é carne, nem é peixe, não é nada, perde a sua identidade, com uma identidade que tem milhares de anos atrás deles. Esta instituição das castas que mergulha na noite dos tempos e nós não sabemos bem sequer quando é que isto tudo começa, não é? Portanto, a mulher indiana tinha grande relutância em casar-se com a portuguesa. Por isso, aliás, se dizia que Afonso de Albuquerque mandou buscar as órfãs que iam de Portugal para casarem com os homens de lá, porque eles tinham dificuldade em casar lá. Bom, portanto, também não me parece que há, depois, já no século XVIII e talvez mesmo no século XIX, um grande influxo de gente de Goa que vai para Macau, mas essa gente de Goa já não são necessariamente hindus. São aquilo que eles chamavam os goeses, que são os hindus convertidos, que tomam nomes portugueses, são católicos, estudam nas escolas portuguesas, leem Camões, se for o caso disso, falam bem português e têm todo o sentimento de portugalidade de um português qualquer. É essa gente que estuda nas escolas superiores que havia em Goa, no caso a Escola Superior de Medicina e a Escola de Farmácia, que muitos deles depois vão parar a Macau. E comerciantes também, muitos deles estão identificados ao longo das centenas de famílias que vão tratando ao longo do livro. Bom, portanto, a ideia da Ana Maria Amar também do princípio com os indianos também não me parece, enfim, que tenha muito suporte documental. Depois fala também os católicos da Conchinchina, do Vietnã. Eu devo dizer que nos anos de investigação e nos milhares de páginas que publiquei sobre Macau, encontrei meia dúzia de casos de pessoas que vieram da Conchinchina. Claro que podem dizer, mas isto é anterior aos registros paroquiais. Porque eu faço a investigação, esta que fiz sobre Macau, e por isso há bocadinho fiz referência às igrejas, é essencialmente baseado nos chamados registros paroquiais. Porque talvez nós não tenhamos bem, permitam-me, eu não sei que tempo é que tem para esta conversa, mas eu gosto de fazer uns parênteses porque permitem chegar lá, perceber um bocadinho como é que estas coisas se constroem. O registro civil é uma invenção, uma criação da República Portuguesa. Portanto, é depois de 1910 que há registro civil. Antes de 1910, a religião oficial do Estado era a religião católica e, portanto, as pessoas batizavam-se, casavam e morriam sob a alçada da Igreja. E é na Igreja que nós vamos encontrar os registros de batismo que correspondem aos nossos atuais registros de nascimento. Os registros de casamento e até os registros de óbito. Essa informação é preciosa, mas as igrejas nem sempre preservaram muito bem a documentação que ficava à sua guarda. Reparem, a documentação ficava nas gavetas da igreja, às tantas vezes tinham lá documentos com 100, 200, 300 anos que já não interessavam a ninguém. Começava a bicharada, sobretudo em países tropicais, os bibliófagos, a umidade, a má qualidade do papel, a má qualidade da tinta, tudo isso ajudava a destruir um livro. Portanto, eu não sei onde é que a doutora Ana Maria Amar foi buscar a ideia de que havia muita gente católicos da Conchinchina. E repare que ela fala sempre é que é os católicos de Malaca que iam para Macau. É os católicos da Conchinchina que iam para cá. E os pagãos? Não iam? Bom. Ora bem, os pagãos aparecem muito nos nossos registros paroquiais de Macau. E quem são os pagãos? São essencialmente os chineses que ao casarem aparecem nos nossos registros de casamento, que são registros da Igreja. O padre, ao fazer o registro, diz assim: hoje, o dia tanto de tal, 1728, casou António Maria da Silva com Cristina dos Remédios, filha de pagãos. Bom, a Cristina dos Remédios, ou nunca saberemos o que é. A probabilidade de ser chinesa é muito maior do que ser da Conchinchina, segundo ela dizia. Portanto, o filho de pais pagãos significa filho de pais chineses que não foram chineses. Os remédios deram-lhe o nome de Cristina dos Remédios e quem lhe dá o nome normalmente é o padre ou o padrinho, não é a pessoa que escolhe.
para a pessoa que provavelmente ainda fala ou mal falará português, o nome Cristina e o nome dos remédios não lhes diz absolutamente nada. Portanto, é alguém que lhes aplica, digamos assim, com o nome e passa a ser, a ter aquela nova personalidade na comunidade portuguesa. Se é um homem que se chama Remédios, é o princípio de uma família Remédios, por exemplo, que aliás é uma coisa curiosa, por exemplo, na Índia, a maior parte das famílias que são convertidas e tomam nomes portugueses, e aqueles que são dados nomes portugueses, são dados nomes portugueses de quem? Dos governantes da Índia, dos vice-reis da Índia, do padre que as batizou, ou até dos reis de Portugal, de personalidades famosas da história de Portugal. Por isso é que há os Alquerques, os Menezes, os Braganças, os Herédias, todos esses nomes pomposos da antroponímia portuguesa estão todos em Goa. Em Macau, eu acho que há uma influência maior da Igreja, da tradição religiosa. E aí, então, vamos buscar, muitas vezes, para o pagão batizado, nomes de devoções religiosas. É o caso de Remédios, Sales, Nossa Senhora dos Remédios, São Francisco de Sales, São Francisco Xavier, Santa Catarina de Sena, etc. Todos estes santos com os quais haveria uma particular ligação em Macau, acabam por ser eles os inspiradores dos nomes das novas famílias que se vão criando em Macau. Bom, e o Padre Manuel Teixeira o que é que diz? O Padre Manuel Teixeira diz muito resumidamente isto. Ele defende que as primeiras gerações de macaenses foram essencialmente o produto da miscigenação entre homens portugueses e mulheres chinesas, ou por concubinato ou por casamento. Bom, o concubinato, como sabemos, é uma instituição comum na China. Os portugueses aderiram alegremente a essa instituição, também dentro daquele seu velho espírito de aderirem a coisas que lhes interessavam. Ainda não é preciso ir ao século XVII, nós temos no século XX casos de famílias com 2 ou 3 filhos no casamento e depois 20 ou 30 filhos fora do casamento. Pessoas que alguns deles são vossos conhecidos. Fora do casamento, a expressão fora do casamento ou filho natural aqui não se deve aplicar, porque digamos, a filosofia de vida é outra. Em Portugal, nós temos um filho fora do casamento. Aqui não, há os filhos do casamento e há os filhos das pessoas que casaram segundo os ritos chineses, por exemplo. É outra espécie de casamento. Portanto, não há aqui, não toma isto como nenhum sentido de crítica, antes pelo contrário, é a compreensão de uma nova especialidade, digamos assim, de família dentro que os portugueses inventaram ou criaram. Portanto, seja como for, independente destas divergências, uma coisa é certa. Os macaenses nasceram. Quando falamos em macaenses, é quase tudo que nasceu em Macau ou nos seus braços, que já vou falar deles, e eram maioritariamente euroasiáticos. E se quisermos especificar um pouco mais, dentro dos euroasiáticos, maioritariamente luso-chineses. No entanto, há uma coisa que os une a eles todos, sejam eles quais forem as origens daquela primeira listagem que eu vos li, que é o sentimento de Portugalidade, que é a língua portuguesa, que é a religião católica e que são as tradições gastronómicas. Eu acho que são estas coisas todas que acabam por também ajudar a criar um caldo no qual se cozinhou esta identidade macaense. Ora bem, isso cresce, se vai desenvolvendo, sempre dentro daquelas quatro paredes, que eu aqui nos Açores, na Ilha Terceira, quando há muitos casinos, há muito isto, há muita gente, há 500 mil de pessoas, ou seja, é o dobro da população de Alvilhas, e eu disse assim, mas é que Macau é pequenino, mas quem é? O tamanho da Ilha Terceira? Não, Macau é do tamanho da base aérea das Lajes, que é uma base aérea que existe na Ilha Terceira. Para se ter a noção, nós aqui, vocês têm perfeita essa noção, embora Macau também tenha crescido, mas nós aqui temos a ideia do que é o Macau. Ora bem, Macau pequenino começou a pensar no século XIX o que é que vamos fazer aos nossos filhos. Os nossos filhos precisam de procurar modo de vida noutro sítio. E abre-se uma porta fundamental e que vai ser estruturante, digamos assim, na definição futura de Macau, que é a porta de Hong Kong. Hong Kong, como sabeis, aparece na sequência da assinatura do Tratado de Nanquim, em 1841, um dos muitos chamados tratados iníquos que as potências impuseram à China, a abertura de portos, a instalação de territórios privativos das potências com consulados próprios, com
com tribunais próprios, com igrejas próprias e até com segurança própria, com exército próprio, dentro da própria cidade, que é o caso de Pequim, de Xangai, etc, etc, e pela China toda, e o caso também de Cantão, com a ilha de Xiamen. Esse tratado cria Hong Kong. Logo aí, muitos macaenses viram a possibilidade que se abria de novos empregos. Os próprios ingleses, ao chegarem, que não tinham ninguém que falasse chinês, podiam ter uma ou duas pessoas, ilustradas, como os ingleses vão para muitas partes do mundo e já sabem a língua, mas pessoas ilustradas, mas para a administração geral do território, eles não teriam talvez ninguém que falasse chinês. Ora, aqui ao lado, em Macau, havia um macaense a falar português e a falar chinês. E o mesmo chinês que falava em Hong Kong, o cantonês. Portanto, é uma porta aberta para uma grande migração, é a grande migração, a primeira grande migração de macaenses é em direção a Hong Kong. Depois, creio que será para Cantão. Mas em Cantão vai ser sempre uma pequena comunidade na ilha de Xiamen, onde tem o hotel, o Buíssimo Hotel, acho que é o Sheraton, eu lá estive, o Cisne Branco, parece-me que é o Cisne Branco. Estive lá há muitos anos nesse hotel. E a ilha ainda tem os vestígios das feitorias internacionais. E lá está a feitoria portuguesa. Era uma comunidade muito pequena, a comunidade de Cantão. Tão pequena, e Cantão não sendo assim tão longe, que as famílias de Cantão não casavam, ao contrário de todas as outras, as de Hong Kong e, como veremos, as de Xangai, já casavam todos entre si, porque a comunidade era suficientemente grande para se autoalimentar. A de Cantão era tão pequenina que não tinha, a não ser que começassem a casar quase irmãos com irmãos, ou só primos direitos com primos direitos. Então os macaenses de Cantão vinham, na generalidade, casar a Macau. Obviamente, os casamentos naquele tempo não presumiam longos namoros de janela abaixo, como nós, muitos de nós ainda conhecemos, mas eram casamentos normalmente arranjados. A família em Cantão combinava com a família em Macau, que os seus filhos iam casar, depois punham os dois em contacto, muitas vezes, no próprio dia do casamento. Bom, portanto, também para Macau, também para Cantão. Mas depois abre-se uma novíssima porta com o estabelecimento das concessões em Xangai. Havia, como sabeis, uma série de concessões dentro do tal espírito dos tratados iníquos, uma série de concessões que era para os países mais poderosos tinham concessões próprias, a concessão americana, a concessão inglesa, a concessão francesa, creio eu, e não sei, a concessão alemã, creio eu. E depois havia a chamada concessão internacional, o International Settlement. Bom, na concessão internacional estavam vários países mais pequenos que não tinham, pela sua comunidade, capacidade para manterem uma concessão própria. É o caso de Portugal. Portugal está metida na International Settlement, mas tem a sua igreja onde vão casar, que é a Rosary Church, onde vão morrer, onde vão batizar-se, tem a sua própria força militar, que é uma companhia chamada Companhia do Coronel Mesquita, em invocação do Coronel Mesquita, que todos vós sabeis quem é, do herói macaense do Vicente Nicolau de Mesquita, que está aí sepultado no cemitério de São Miguel, e criam uma comunidade que é talvez a maior comunidade expatriada de macaenses a seguir talvez a Hong Kong. Eu não tenho bem a noção, a comunidade de Xangai desfez-se, por força das circunstâncias, e nós não temos bem a noção exata qual seria a dimensão da comunidade de Xangai. Mas se não eram próximas, uma talvez fosse, talvez Xangai ainda fosse maior que Hong Kong. E depois havia pequenas comunidades ainda, em pequenas cidades ao longo da China, como, por exemplo, no norte da China, já bem longe, quase perto da Sibéria, havia e há ainda hoje uma cidade que já usa outro nome, porque esses nomes todos, quase todos mudaram, mas no nosso tempo a cidade chamava-se Harbin. Harbin, uma cidade próxima dessa fronteira, e recolheu nessa cidade muitos refugiados da Revolução Russa, que fugiram de Moscou, fugiram de São Petersburgo, atravessaram a Rússia, e foram em direção à Sibéria na esperança de que a Revolução Soviética não chegasse à Sibéria. Infelizmente para eles chegou à Sibéria, e eles que já estavam mais ou menos estabelecidos na Sibéria, acabaram de fugir para a China. Montes deles, milhares deles, fugiram da Rússia para Harbin. Bom, quem é que vivia em Harbin? N portugueses de Macau, com os seus passaportes portugueses. Bom, resultado, essas, sobretudo mulheres solteiras russas que fugiram para Harbin, viram no casamento com alguns portugueses solteiros, que tinham passaporte português, a saída para a sua vida. Houve muitos casamentos que se fizeram entre russas, muitas delas de São Petersburgo, de Moscou, sobretudo da Rússia, chamada Rússia Branca. Houve muitos casamentos entre russas dessa área e macaenses em Harbin, a maior parte deles combinados. Alguns desses casamentos
dissolveram-se por divórcio, género um ano ou dois depois, que era aquilo que estava combinado. Ela saía da Arbin, viajava, ia para Macau, de Macau ia para os Estados Unidos, e a partir daí divorciavam-se e acabou. Mas houve outros que deram casamentos muito felizes e que há muitos descendentes deles, não em Macau, mas sobretudo nos Estados Unidos, porque essa gente toda desapareceu da China, como é bem sabido. Ora bem, e desaparecem da China porquê? Da China continental, estou a falar de Macau, nem de Hong Kong. É da China, República Popular da China, aqui é que está a chefe. Porque, ou antes da República Popular da China, há outro assunto, há outro tema que também vai dar origem a uma grande convulsão na comunidade macaense, que é a invasão de Hong Kong. Como sabemos, em 1937, o Japão invade a China, uma tragédia para a China inimaginável, inclusive a famosa chacina de Nanquim, em que morre mais gente em Nanquim, morre-se à espadeirada, à pistola e com o sabre japonês, de, por exemplo, os que morreram todos em Nagasaki e em Hiroshima, só numa cidade, e todos mortos à mão durante 6 meses, uma tragédia que hoje se fala pouco e é pouco conhecida. Bom, os japoneses descem a China toda e vêm estacionar do lado fora da fronteira de Hong Kong. No dia em que eles atacam Pearl Harbor, e declarando com isso guerra aos Estados Unidos, eles não declararam guerra primeiro e atacaram depois. É simultâneo, é uma infâmia, aliás, o Roosevelt chamou aquilo o dia da infâmia, que é atacar antes de declarar a guerra, não permitindo ao adversário que se prepare para a guerra. Bom, e eles fizeram isso com Hong Kong, com Pearl Harbor, e fizeram o mesmo com Hong Kong. Eles estavam do lado da fronteira dos novos territórios. Nesse mesmo dia, em 1941, entraram para Hong Kong dentro, novos territórios, Kowloon, aquilo foi uma razia, houve pouca resistência, não havia possibilidade. As famílias, imensas famílias portuguesas, macaenses que viviam em Kowloon, fugiram, deixando as casas atrás com os seus recheios, algumas delas com recheios preciosos, eram famílias estabelecidas ali há 100 anos, portanto tínhamos 4 gerações de macaenses em Hong Kong, fugiram para a ilha, para Hong Kong, propriamente dito, onde a resistência, como se sabe, durou mais não sei quantos dias, foi uma resistência feroz da parte dos britânicos e dos macaenses, que muitos deles já tinham cidadania britânica e que participaram, inclusivamente, numa secção de canhões com nome português, macaense português, que, para ajudar na defesa contra os japoneses, e isso tudo acabou, prisioneiros japoneses, milhares e milhares de prisioneiros ingleses nos campos de concentração em Hong Kong, e muitos deles, e muitos dos portugueses, foram cerca de 600 descendentes portugueses foram feitos prisioneiros, e já digo descendentes portugueses que já tinham perdido a nacionalidade portuguesa, mas tinham todos os nossos nomes portugueses, todos eles comiam as nossas tradições, todos eles festejavam São João como o dia nacional deles. Só que eram cidadãos britânicos com a questão até de interesse e de entrosamento na sociedade de Hong Kong. Muitos deles foram para campos de concentração no Japão. Eu conheci um que morreu quando eu estive na Austrália, já depois de ter estado na Austrália, que me contou a sua estadia de 4 anos num campo de concentração para trabalhos numa mina de sal na Austrália. A mina de sal, a imagem já é aterrorizadora, e presidida por japoneses, imaginemos a tragédia. E muitos morreram, e muitos morreram. Alguns dos nossos macaenses de Hong Kong morreram, um deles, imagine. Um deles morreu porque estava a jogar bridge no clube lusitano, né? E, como sabem, os jogadores de bridge, todos os jogadores tomam as notas. E essas notas o jogador é que as compreende, são símbolos, são números, são coisas, são letras, são coisas que ele vai tomando notas, não sei para quê, porque não sei jogar bridge. Bom, esse homem estava jogando os seus bridges e tomando as suas notas. Entraram os soldados japoneses pelo clube lusitano dentro, apanharam os 4. Aquele que tinha as suas notas, perguntaram-lhe aquilo que era. E ele lá tentou explicar que aquilo era uma coisa. Eles convenceram-se que aquilo eram códigos secretos que ele estava a registar da presença dos japoneses para mandar seja lá para onde. Trouxeram-no para baixo, puseram-no de joelhos no passeio e com aquele sabre japonês, pura e simplesmente, decapitaram. Bom, esta é uma das pequenas tragédias em que os nossos macaenses estiveram envolvidos nestes tempos difíceis da guerra. Os tempos difíceis da guerra em Macau, não preciso vos contar, pelos vossos sabores, ou pela vossa geração, os mais velhos, ou sobretudo pela geração dos vossos pais. O que foi a invasão, chamemos-lhe assim, de gente que fugiu buscando a proteção de Portugal, que era um país neutro, e lhes podia dar garantias. A população de Macau cresce imenso e altera-se um bocadinho, novamente, o que é o ser macaense. O ser macaense já passa a ser a soma daqueles que lá estão, com aqueles que tinham partido e que, porventura, nunca mais voltariam.
Os de Hong Kong, se não fosse a guerra, os de Xangai, se não fosse a guerra, e as circunstâncias políticas posteriores, provavelmente nunca mais voltariam. E daqui a 5 ou 10 gerações, eram pessoas que tinham nomes portugueses, só com um estudo genealógico muito apurado, que apuravam que tinham antepassados que eram portugueses, e lá para trás, centos de anos antes, percebiam que tinham uma ligação a Macau. Seriam outras Macaus, outras maneiras de estar no mundo. Bom. Portanto, em 37, a invasão da China, em 41, a invasão de Hong Kong, acaba a guerra em 45, Hong Kong é devolvido à soberania britânica, o maior parte dos que viviam em Macau regressam a Hong Kong, levando consigo uma refrescagem da sua personalidade macaense. Foram anos a viver em Macau, anos a conviver com as comunidades macaenses, anos a frequentar as igrejas de Macau, a casarem lá, a publicar em jornais, etc, etc, até grupos de teatro faziam e tudo isso, e grupos musicais e tudo isso, e portanto, eles, digamos assim, refrescaram essa sua tradição, essa sua memória macaense. Foi mais um contributo que Macau deu para se manter ele próprio, a Macau é a própria viva numa comunidade internacional. E para Xangai, também regressaram uns tantos, em 45. Não muitos, a maior parte deles começou a pensar que já não era a altura boa para regressar a Xangai. Muitos já partiram de Macau para a América, para a Austrália, sobretudo para a América, para a Califórnia. Mas deixa-nos contar uma coisa. Em 49, finalmente define-se a situação política na China com a derrota das forças nacionalistas do Marechal Chiang Kai-shek perante as forças comunistas do Mao Tse-tung. E logo o primeiro movimento que se faz a seguir, o movimento político que se faz a seguir à vitória, é a chamada denúncia dos tratados iníquos. Eu estive aqui a fazer uma continha, os tratados, entre tratados, convenções, acordos e protocolos, foram desde 1842 até 1933, em 33 as potências ainda impunham tratados à China, aproveitando a divisão em que a China se encontrava entre diversos partidos, foram cerca de 37 tratados em que as potências impuseram a sua vontade ao país, à China. Todos estes tratados foram denunciados e, portanto, a capacidade das comunidades macaenses de viverem em Xangai dentro do International Settlement, com a sua companhia do Coronel Mesquita, com o seu tribunal, com os seus jornais, etc., desaparece completamente. Aliás, porque o próprio Mao Tse-tung deu 48 horas para todos irem embora. Pegam nas vossas malinhas e vão-se embora. Portanto, era só aquilo que pudessem transportar numa mala. Cada pessoa pegava numa mala. Há uma família que eu conheci na Austrália que me contou, ele era miúdo, que me contou que estavam a almoçaram na sua casa, depois de receberem esta ordem, a família toda almoçou na sua casa, mesa posta, comeram tudo. Acabou de almoçar, puseram o guardanapo, ficou tudo em cima da mesa, pegaram nas suas malinhas, saíram para a porta fora e deixaram a porta aberta. Para quem quisesse. E todo o recheio daquela casa, todo o recheio daquelas casas, foi tudo parar à mão de interesseiros, o Partido Comunista terá tomado mal algumas coisas, mas houve logo assim, os saqueadores que tomaram conta daquilo tudo. E mas não sei se viram um filme chamado O Império do Sol, que é a presença japonesa na China, exatamente, eu penso-me que é do Bertolucci, em que há uma altura em que eles se refugiam todos dentro de um campo de futebol. E nesse campo de futebol estão milhares de peças de antiguidades. Antiguidades, esculturas, pianos, pratas, etc, etc, etc. Esses milhares de peças que estão dentro daquele campo de futebol que a gente não percebe bem o que é que estava a valer, é o resultado do saque das casas que os ocidentais abandonaram. Ora bem, essa gente de Xangai sai toda de Xangai e voltam outros a Macau. A maior parte deles tentam ir para os Estados Unidos ou para a Austrália. E no fundo, os países que estavam um bocadinho do outro lado do mar, relativamente àquela costa chinesa. E alguns regressam a Macau. Ao regressarem a Macau, há o reencontro das comunidades, novamente, em 1949-1950. E então as comunidades passam a ter um pouco de compreensão, porque reparem uma coisa, quem parte leva saudades, quem fica, às tantas, acaba por se esquecer do que é que aconteceu aos que partiram, porque nem sequer sabem onde é que eles estão, ou se já morreram. Quem foi para Xangai, tem a noção de que é descendente de Macau, tem a noção de que os seus antepassados estão em Macau. Quem estava em Macau e viu partirem gente para Xangai, ao fim de duas gerações já não sabem bem deles. Enfim, pessoas mais ilustradas que viajavam iam a Xangai, os mais ricos de Xangai vinham a Macau, mas o grosso ficou por lá. Bom, com este reencontro das comunidades no pós-guerra,
em que há muitos que ficaram muitos anos em Macau à procura de solução, reforça-se novamente a comunidade macaense. E então passa a ser uma nova, penso eu, uma nova comunidade macaense, ou seja, o conceito de comunidade macaense vai-se alterando ao longo dos séculos. Portanto, o juízo que eu estou a fazer da comunidade macaense hoje é aquela comunidade hoje, tentando compreender um bocadinho as comunidades do passado. E passa-se aí um fenómeno muito estranho do meu ponto de vista, do ponto de vista de Portugal, que vem prejudicar muitas pessoas. Nós estamos a falar daquilo que seriam, a que poderíamos chamar os primeiros retornados. Todos os portugueses ouviram falar dos retornados de África. Os primeiros retornados, para mim, foram aqueles que vieram à força, que saíram de Hong Kong, saíram de Xangai, tiveram que ir à força para outros países, tiveram que ir à força para Macau, e de Macau vieram para Portugal, vieram para outros sítios quaisquer. Bom, toda essa gente tinha a noção de ser português. Toda essa gente estava registada nos consulados de Portugal. Aliás, o registro dos consulados que estão guardados no Ministério dos Negócios Estrangeiros foi um documento precioso para a reconstituição das famílias de Xangai, já que os registros das igrejas de Xangai, incluindo as próprias igrejas, foram todas destruídas pelos comunistas. Portanto, não há qualquer hipótese de reconstituição pelos registros das igrejas. É que essa gente registrada nos consulados tinha os seus passaportes. A pessoa vivia em Xangai, tinha um passaporte português emitido pelo consulado de Xangai. Queria vir a Macau, ia ao consulado, pedia um passaporte e vinha a Macau. E regressava. E depois não pensava mais no passaporte, não precisava dele para estar em Xangai. Quando queria voltar a Macau, tornava a pedir outro passaporte, daí a 3, 4, 5 anos. Ou seja, quando eles saíram de Xangai definitivamente para ir para Macau, levaram consigo um passaporte português. Entraram em território português, portanto, o passaporte não caducou. Continuou válido no território português. Quando querem sair de Macau para ir para os Estados Unidos ou para o Brasil, levam o seu passaporte português e entram nesses países. O problema põe-se quando o passaporte caduca. Eu conheço uma família, por exemplo, em São Paulo. Não é? O que é que acontece? Porque, entretanto, alterou-se a lei da nacionalidade e alterou-se o modo de emissão de passaportes. Os passaportes emitiam-se no consulado mediante o registro de passaporte. Hoje os passaportes emitem-se mediante a apresentação do bilhete de identidade. Olha, o bilhete de identidade foi criado em 1910 pela República. Essas famílias todas estavam em Xangai, e em Cantão e em Hong Kong muito antes de 1910. Portanto, nunca souberam sequer que existia um bilhete de identidade. Nem precisavam dele lá. Nunca o pediram. Bom, vão para o Brasil com o seu passaporte. Ao fim de 5 anos, caduca o passaporte. Vão ao consulado português em São Paulo e pedem um novo passaporte. O funcionário pede com toda a naturalidade, muito bem, duas fotografias, um requerimento e cópia do bilhete de identidade. A gente diz, não tem bilhete de identidade, não faço ideia que isso é. Ah, então se não tem bilhete de identidade, não é português. Não é português. Então há 5 gerações em Hong Kong ou em Xangai, eu fiz serviço militar, eu paguei impostos, eu trabalhei nas alfândegas portuguesas, eu fui professor no Liceu de Macau e agora dizem-me que eu não sou português. Mas isto aconteceu com gente. Eu conheço um senhor em São Paulo que ainda hoje não tem, está apátrida, porque Portugal não reconhece a nacionalidade. Dizem-me que eu posso pedir a nacionalidade brasileira, porque eu já estava há tantos anos que eu podia pedir. E ele diz, eu quero ser português. Eu não recuso-me a abandonar a nacionalidade portuguesa, porque era aquela que eu tinha. Recentemente, na Califórnia, houve um senhor que é da minha geração, de 44, que pediu o passaporte português, foi-lhe recusado. Estranhamente tinha sido concedido à irmã, não percebo como é que ele concedeu a uma pessoa e não é concedido aos irmãos, foi recusado e ele teve que meter um advogado em Lisboa que lhe custou caro e 2 anos de trabalho para conseguir convencer o governo português a dar o passaporte. Isto, eu permito-me estranhar isto num país que está a reconhecer a nacionalidade portuguesa a descendentes dos judeus que foram expulsos daqui no século XV e sobre os quais nós não conseguimos, ninguém consegue estabelecer uma linha genealógica entre o hoje e o século XV para se provar que se foi descendente desses judeus. São meras tradições. Que, aliás, fica bem ao governo português, que é uma tentativa de se arrepender dos maus tratos, das tragédias que os judeus passaram em Portugal. Ora bem, quantos é que somos os macaenses? Falamos em macaenses, estamos a falar sempre de um número muito pequeno. É um número muito pequeno, mas que dá origem a 6 volumes de genealogias. Porque é, porventura, o primeiro trabalho que eu conheça no mundo da língua portuguesa, já não falo dos outros mundos que não conheço, o mundo da língua portuguesa conheço-o todo, exceto Timor. Não fui a Timor, porque não valia a pena lá ir, porque os indonésios invadiram Timor e destruíram todos os arquivos de Timor. Portanto, além das
das patifarias que lá fizeram, também tiveram o condão de estragar a possibilidade de fazer investigação genealógica em Timor. Portanto, não valia a pena mais. Embora a maior parte das famílias de Timor tinha uma grande ligação a Macau, que teria sido interessante estabelecer essa ligação. Bom, Macau, hoje, não faço ideia hoje, talvez na conversa depois apareça esse número, definir um bocadinho a comunidade macaense hoje, quantas pessoas serão em Macau. Aqui há 20 anos falava-se que em Portugal viveriam cerca de 5 mil macaenses, e são tudo números muito vagos e muito, muito abstratos, mas enfim, anda à volta disto. Na Califórnia haveria mais de 10 mil, em Toronto e em Vancouver são os dois grandes pontos de expansão, cerca de 7 ou 8 mil, em São Paulo e no Rio mais ou menos 1000, quase tudo em São Paulo, muito poucos no Rio. Na Austrália não se falou em números, mas serão certamente alguns milhares, sobretudo em Sydney e em Melbourne. E depois pequeníssimas comunidades no Reino Unido, em Bangkok, em Singapura, no Japão. Ainda hoje há uma comunidade, há famílias macaenses em Kobe, no Japão, e em Yokohama. Eles estavam lá quando foram os sobres incêndios e os sobres terremotos de Kobe e de Yokohama. Eles estavam lá com algum deles, eu até contatei para saber se tinha o terremoto de Kobe, que houve aqui há 10 ou 15 anos, contatei com um deles, que é um senhor que se chama Azedo. Bom, esse senhor Azedo é descendente de uma família Azedo de Macau, que depois passou para Hong Kong e de Hong Kong passou para o Japão, e que é o cônsul honorário de Portugal em Kobe e que tem a nacionalidade portuguesa, que isso é que é extraordinário. Um homem cujos antepassados saíram de Portugal no século XVIII, ainda mantém a nacionalidade portuguesa e tem muito gosto disso. E é só que ele olha-se para ele, um japonês puro, pequenino, japonês, típico. Porquê? A mãe é japonesa, a avó é japonesa, a bisavó é japonesa, a trisavó... Ou seja, há quatro gerações que os antepassados deles só casam com as pessoas do Japão, ou seja, com os japoneses. Portanto, isso vai-se entrando sangue japonês, saindo sangue português, ou diminuindo o sangue português. Mas ele mantém vivíssima a memória, a sua memória macaense, das suas origens e a sua memória portuguesa, onde hoje já esteve, até já esteve aqui nos Açores e nesta casa onde eu estou a falar. Bom, em Singapura existe também uma pequena comunidade com interessantes descendentes lá, ainda hoje, e há uma rua em Singapura, uma das ruas principais de Singapura, é a rua de Dr. Almeida, que é um macaense, que é um médico que lá se radicou e que é um personagem fundamental no desenvolvimento dos princípios de Singapura. E em Bangkok, é muito interessante em Bangkok, porque vive lá uma família, vivem algumas, três ou quatro, Jesus e Sequeiras. Esses Sequeiras era um homem que tocava guitarra, parece que se chamava João Justiniano de Sequeira, e que vai para Bangkok em 1880, mais ou menos, com a sua guitarrazinha portuguesa e tal. Chega lá, reúne-se com um grupo de amigos e fundam aquilo que eles chamaram a Sociedade Filarmónica de Bangkok, que é a primeira geração da Filarmónica, da Real Filarmónica de Bangkok, imagina. É, no fundo está lá o Sr. Sequeira de Macau com a sua guitarra no princípio desta história toda. E o Sr. Sequeira é avô e bisavô. Como sabem, o rei de Bangkok, da Tailândia, que morreu há pouco tempo, há 3 ou 4 anos, acho eu, era um grande músico, sobretudo músico de jazz, um grande amante de música de jazz, e tinha a sua orquestra privativa de jazz. Ora, a orquestra privativa, o maestro da orquestra e o compositor oficial da corte da Tailândia ainda, era um bisneto do Sr. Sequeira, também chamado Sequeira, amigo pessoal do rei, e ele hoje diretor da orquestra privativa do rei. E ele próprio tem um filho, que é o chamado Ricardo Sikaranonga Sequeira. Sikaranonga é o nome Sequeira, com o onga final, que é um atributo de nobreza no reino da Tailândia, acabou por dar Sikaranonga. Mas é, curiosamente, ele recuperou o nome Sequeira e ele hoje chama Sikaranonga de Sequeira. Ele hoje é o compositor oficial da corte tailandesa. Compositor de óperas, de músicas, etc. Músicas interessantíssimas, e eu já esteve até aí em Macau, aqui há anos, quando aí fui fazer uma palestra. Agora, pergunta-se, eu acho que estou a responder a todas as questões pois que está a percorrer o José Gonçalo me fez. Está a percorrer. Eu sei que eu tinha três questões. Para mim é mais fácil fazê-las todas seguidas, se não se importa. E depois no fim falamos. Ora bem, há uma pergunta também que é o que futuro para a comunidade macaquense. Ora bem, nós sabemos bem, a memória mais próxima é que melhor alimenta as nossas preocupações, as nossas teses, etc. E a memória mais próxima é do século XIX para cá. Aí toda a gente, e sobretudo aqueles que mexem com papéis, enfim, historiadores, investigadores, etc., nós temos uma percepção bastante nítida do que é que existe.
no século XIX, entravam todos os anos contingentes militares em Macau. Contingentes militares que iam do reino, como então se dizia, aliás, ainda hoje se fala da pimenta do reino, na Índia, por exemplo, que neste caso não era do reino, mas era exportada para o reino, vinham contingentes militares de Portugal, vinham contingentes militares da Índia, vinham contingentes militares de Moçambique, essencialmente. Bom, esses contingentes militares, a maior parte, regressava. Bom, mas quando chegava ao fim, estamos a falar em vários anos em Macau. Hoje em dia, qualquer um de nós vai a Macau, está lá 6 meses, durante 6 meses estou fora todos os dias para casa ou para a namorada que tem em Portugal, e ao fim de 6 meses regressa a Portugal num avião qualquer. Não será agora no Covid que a coisa é mais difícil, mas quer dizer, mas em condições normais é assim. É assim. Bom, ou seja, a pessoa hoje vai a Macau e não corta os laços com Portugal. Mantém Portugal permanente. Eu tive 3 anos em Macau, todas as semanas falava com a minha mulher, com os meus filhos que já ficaram, foram lá de vez em quando. Antigamente não era assim. Ia-se para Macau numa comissão militar 5 anos e ficava 5 anos praticamente sem saber nada de Portugal. Talvez escrevesse uma carta ou duas que levavam 1 ano a chegar a Portugal. E os soldados nem sequer saberiam escrever. E a família cá em Portugal também nem sequer saberia ler. Portanto, nem sequer isso faria. O que significa que ao fim de 5 anos, muita dessa gente tinha-se apaixonado pela terra. Tinha criado raízes, mais que não fossem emocionais, na terra. E, portanto, decidiam ficar na terra. E então tínhamos os soldados, tinha tudo a ver com as habilitações, no fundo. Tínhamos os soldados a abandonarem a vida militar e a estabelecerem. Estabelecerem-se com o quê? Iam para a guarda fiscal, iam para a polícia, porque tinham alguma formação militar que os ajudava a entrar na guarda fiscal e na polícia, ou então abriam o pequeno comércio aqui e ali e acolá na cidade. Depois tinham os oficiais. Os oficiais já tinham outras perspectivas de vida. Funcionários superiores nas alfândegas, funcionários do tribunal, etc, etc, também deixavam a carreira. Mas havia os oficiais de carreira. Esses continuavam, esses naturalmente continuavam. Esses casavam com senhoras macaenses, e depois, um dia, recebiam uma carta de chamada para irem para Angola, ou para irem para Cabo Verde, ou para irem para Lisboa, continuar a sua carreira militar. Então, temos muitos militares que vão acabar a sua carreira em coronéis, em generais, etc., 30 anos depois de saírem de Macau, com as suas mulheres macaenses a viverem em Lisboa, no Porto, etc., e se for estabelecer no ultramar, também acabaram de ser vítimas de uma nova vaga de retornados, foi o regresso deles todos a Portugal. Que em Portugal vão constituir a chamada comunidade macaense de Portugal. Portanto, essa gente toda, os militares, com o 25 de Abril de 74 e até o 25 de Abril se verifica a chegada de militares novos a Macau, com o 25 de Abril é extinta a ida, digamos assim, de contingentes militares para Macau. Aí dá-se aquilo que eu acho que é a primeira facada no movimento perpétuo da comunidade macaense que permanentemente se, digamos assim, se renovava com a contribuição de novas gentes. Eu, aqui nos Açores, por exemplo, a gente fala sempre muito dos flamengos e dos italianos que vieram cá no século XVI. Mas nos últimos 40 anos vieram para cá, por exemplo, inúmeros ucranianos. Esses ucranianos vieram para cá porque acharam gente normalmente ligada ao mundo da música, que alteraram até o panorama musical nos Açores porque tinham muito boa formação musical. A maior parte deles já casaram cá, já têm filhos cá, que falam à moda da terceira, com nomes ucranianos, e comem as sopas da terceira e alcatra, essas coisas todas, que é o que eles gostam agora. Não é? Ora bem, estes ucranianos são açorianos, são o novo contributo de um movimento perpétuo de contributos que vão entrando. Ora, o movimento perpétuo de contributos que iam entrando em Macau eram as tropas, eram os farmacêuticos e os médicos da Índia, de Goa, eram os comerciantes mais importantes que também se iam estabelecer lá em Macau, que alguns houve, e eram os magistrados, quase todos os magistrados, sobretudo os delegados, os juízes eram normalmente pessoas já com mais idade, chegavam a Macau já casados. Os magistrados mais novos, os delegados do Procurador da República, os conservadores do Registro Civil, etc., chegavam solteiros aí, normalmente saíam de lá casados. Ou estabeleciam-se lá, ou saíam de lá casados. Isto acontece um pouco em toda a parte. Aqui na terceira há uma base, que é chamada base americana. A base americana e a base portuguesa. A base aérea número 4, tem um destacamento americano. Há alferes da Força Aérea Portuguesa que chegasse solteira à Ilha Terceira, saía de cá casado. Eu tenho duas primas diretas que casaram com alferes. Um deles está cá agora a passar férias, já tem 80 anos, está a ver, isto passou-se tudo nos anos 50, 60, 70, etc. Portanto, em Macau era exatamente a mesma coisa. E como Macau era muito longe,
o regresso nem sempre era garantido. As pessoas eram atraídas para ficar. E, portanto, ao ficarem, em vez de roubarem um elemento à comunidade macaense, davam eles próprios um contributo à comunidade macaense, alterando um bocadinho o fáceis, digamos assim, da comunidade macaense. Ora, hoje o que é que acontece? Terminou esse movimento perpétuo, digamos assim, de gente a chegar. Mas continua, podem dizer assim, mas continua muitos portugueses a chegar, e eu sei que a comunidade portuguesa aí é muito forte. Só que os portugueses que hoje vão a Macau não se deparam com uma situação idêntica àquelas com que se depararam os nossos antepassados, que é estarem anos em Macau completamente desligados de Portugal. Os portugueses vão a Macau, vêm a Portugal todos os anos, se calhar uma ou duas vezes por ano, e levam daqui a namorada, e casam lá, e não sei mais o quê, etc, etc. Ou seja, há muito menos probabilidades do português hoje que vai a Macau se ligar a alguém em Macau do que havia no passado. E outra coisa, é que hoje em dia os que ficam em Macau e casam lá, alguns casam entre si, embora a comunidade é cada vez mais pequena, mas muitos casam com pessoas da comunidade chinesa. Então, ao casarem com pessoas da comunidade chinesa, se for um homem que casa com uma mulher chinesa, esse homem tem tendência a trazer, até porque os seus filhos vão ter o nome deles, Remédios, ou Homem de Carvalho, ou Teixeira da Silva, ou Sena Fernandes, ou o que quiserem, vão manter o nome. Ao manter o nome, mantém uma tradição. Mas se é uma mulher que casa com um chinês, sobretudo se a mulher fala chinês, se a mulher falar português, fala portuguesa do continente, do reino, essa mulher vai tentar falar com ele em inglês para se atender, porventura um dia falarão em chinês. Mas se é uma mulher macaense que fala chinês, que casa com um chinês, o que é que acontece aos filhos? Os filhos vão ter nomes chineses. Os filhos têm a sua tradição chinesa, que é tão mais forte que a própria tradição macaense. Também tem a sua culinária, tem a sua língua, tem a sua religião, tem as suas tradições, etc. Ora, nós não podemos, ninguém pode ter em si todas as tradições. Eu próprio, o meu bisavô era irlandês. Eu tenho aqui um retrato, não é este que está aqui atrás de mim, mas tenho aqui um retrato muito grande de um senhor irlandês, natural da cidade de Waterford. Meu trisavô. Ele chegou aqui à Terceira em 1807. A minha bisavó nasceu em 1845, ou coisa assim, eram 50, mais ou menos. Bom, a minha bisavó foi educada na Inglaterra. Falava inglês perfeitamente. Curiosamente, o senhor era católico, metade dos filhos ficaram protestantes, metade dos filhos ficaram católicos, por causa da educação que receberam na Inglaterra, que era mais protestante. Bom, e pergunta-me assim, e onde é que está a minha tradição irlandesa? Já se foi completamente. A única coisa que mantém, e que ninguém dá por isso aqui em casa, mas eu dou porque sou genealogista, é que chamo-me Jorge. E Jorge era o nome desse meu trisavô irlandês. Era George Phillips Dart. Bom, Jorge é um nome muito raro, hoje é relativamente comum, mas na história de Portugal, Jorge é um nome raríssimo. Se pesquisarmos Jorge aí nas famílias macaenses, vamos encontrar uma família de apelido Jorge. Mas o nome próprio Jorge é muito raro em Portugal. Até porque Santos só havia o São Jorge, e o São Jorge nem sequer é muito da devoção dos portugueses. Bom, muita devoção inglesa, cá está. Ora bem, eu não sinto que sou descendente de irlandeses. E, no entanto, é só estamos a falar do meu trisavô. Já não falamos, nenhum dos descendentes fala inglês por causa dele, e fala inglês por outras razões, porque aprendi. Nenhum dos descendentes tem o nome de Arte, que já se foi. Esse é que é uma das primeiras percas, primeiro prejuízo, digamos assim, é perder o próprio nome. Nenhum dos descendentes come comida irlandesa, nem sequer o flan pudding que se fazia no Natal, e não sei mais o quê, nem isso se faz. Bom, portanto, as tradições morrem. Morrem tradições de um lado, sobrevivem tradições do outro. O macaense que vai para Lisboa, se mete na casa de Macau, se entrosa no ambiente macaense, vai preservando a mensagem macaense. Mas se ele vai para Lisboa, casa com uma menina do Algarve e vai viver para o Porto, às tantas vai passar férias ao Algarve, onde tem a família dos sogros. E às tantas está aí a comer mariscos algarvios e Macau começa a ser uma coisa longínqua, sobretudo se não tiver tradição gastronómica e se não tiver em casa meia dúzia de tarecos, móveis ou porcelanas ou qualquer coisa que tenha vindo de Macau e que lhe lembre a origem macaense. Em duas gerações, em Portugal, há famílias que perdem completamente a memória macaense. Eu tenho muitos conhecidos em Macau, que estão completamente... Macau não, descendentes macaenses, em Lisboa, que estão completamente desligados das tradições macaenses. Mas estão ligados a outras tradições, que é a tradição de Setúbal, ou é a tradição de Bragança. As pessoas não podem viver longe de uma tradição qualquer. Têm que estar sempre agarradas a uma raiz qualquer. Não se podem estar agarradas a elas todas. Bom, e às vezes acontece nas famílias,
é as pessoas agarrarem-se a um avô ou um bisavô porque conheceram aquele bisavô. E sobretudo se o bisavô era muito bonzinho, se dava uns dinheirinhos todas as semanas, se falava com o bisneto, se o acompanhava nos seus passeios, às tantas aquele é o bisavô preferido. E quando ele morre, o bisavô, parece que houve só um, e no entanto houve 8 bisavós, e todos os outros se perderam. Ora bem, e então, e no meio disto tudo, e Macau? Isto é a última parte, prometo calar-me, que vocês já devem estar zonzos. Vou ler aqui um textozinho, que é uma cite final. Enquanto houver um nome macaense, Graça, Remédios, Assunção, Melo, Sena Fernandes, Ribeiro, Colasso, Menezes, Salles, Marreiros, Jorge e tudo e quanto. E faço aqui um parênteses, eu gosto muito de fazer uns parênteses. Quando eu comecei a fazer a investigação das famílias macaenses, falei com o senhor engenheiro Humberto Rodrigues, que me perdoou a ausência, que já lá está há muitos anos, e que todos vós terás conhecido, e cujo escritório frequentava muito, que normalmente viajava para a British Airways, e, que, enfim, descendente de uma família tradicional de Macau, dos Rodrigues. Eu falei com ele e disse assim, sabe, senhor engenheiro, eu estou a pensar em fazer um trabalho, quando isto tudo começou, para me entreter, eu estava em Macau a trabalhar no Festival de Música, estou a pensar em fazer um trabalho sobre famílias macaenses e tal, e depois um dia vem aqui bater à porta e diz-me assim, ah, isto não é preciso, o Pato Teixeira já fez isso, somos 7 ou 8 famílias. 7 ou 8 famílias. É claro que eu estava-se a referir a 7 ou 8 famílias proeminentes naquele tempo. Porque as 7 ou 8 famílias proeminentes do século XIX eram outras. E as do século XVIII eram outras. Porque a sociedade sobe e desce, isto é um movimento perpétuo de queda e ascensão social. E eu achava que só se devia fazer estudos genealógicos das famílias que naquele tempo, no tempo dele e no meu, eram proeminentes. E depois, no fim, disse ao senhor engenheiro, estás 7 ou 8, afinal são 400. É um bocadinho mais. Certo? E é a soma dessas 400 é que são as famílias macaenses. E eu citei-vos aqui meia dúzia de nomes, Graça, Remédios, Assunção, Melo, etc. Sena Fernandes, etc. Enquanto, portanto, houver um nome macaense, enquanto houver uma cultura gastronómica, e é importante anotar o que tem sido publicado recentemente, nestes últimos anos, do livro sobre culinária macaense. Eu próprio tive a honra de prefaciar o livro do engenheiro João António Lamas sobre culinária macaense, foi editado em Lisboa, como alguns conhecerão. Enquanto, portanto, houver uma cultura gastronómica e uma religião agregadora, uma única religião, se houver 7 ou 8 religiões, às tantas já cada um para o seu lado, a religião agregadora, neste caso a católica, aí estará, talvez já não uma comunidade como hoje a entendemos, mas pelo menos uma memória de Macau. Eu estou a falar no futuro. Então, não estou a falar de hoje. Hoje está, a comunidade está aqui ainda. Tão viva que promove encontros destes, não é? Eu estou a falar daqui a 50, daqui a 100 anos. Mas enquanto houver isto tudo, ainda haverá memória dos macaenses. É claro que pode acontecer é que daqui a 100 anos a palavra macaense seja simplesmente utilizada para todas as pessoas que nasceram em Macau. Como a palavra angrense é para todas as pessoas que nasceram em Angra do Heroísmo. E, portanto, todos são macaenses. Mas nós estamos aqui a falar de uma especial comunidade macaense, esta sociedade macaense com raízes portuguesas. Portanto, enquanto houver isso, haverá uma memória de Macau. E não necessariamente em Macau, essa memória, onde a força avassaladora dos não-macaenses será o seu principal adversário. Imaginem que todas as famílias macaenses têm um cenário teórico. É provável, pode acontecer, mas a probabilidade é mínima. Imaginem todas as famílias que vivem hoje em Macau e que se reivindicam de macaenses. Só têm filhas. Essas filhas todas casam com chineses, ou japoneses, ou até portugueses que passam por ali e depois regressam a Portugal. Os novos macaenses morrem todos com os filhos desses casais. Até porque a tradição, muitas vezes, até em Macau, a tradição antiga de Macau, é nem sequer por muitas vezes o nome da mãe. É muitas vezes só o nome do pai. Agora, nestes últimos dezenas de anos, inscreve-se muito o nome da mãe, na tradição portuguesa também. Mas podia acontecer isso. Cada família, cada mulher macaense que casa com um chinês, os seus descendentes, não é um chinês do século XVIII ou XIX, que se batizava, que sempre passava a chamar-se João dos Remédios, não sei o quê, e que passava a ir à Igreja da Sé, à Igreja de São Lourenço, vestia sobre casaco e chapéu alto, e integrava-se completamente no mundo português e católico. Os chineses hoje não, os chineses hoje têm a sua personalidade muito vincada, diferentemente daquela outra que abandonava as suas origens e entrava noutra comunidade, os chineses hoje não farão uma coisa dessas. E, portanto, chama a mulher para o seu próprio meio. O seu próprio meio é muitíssimo maior,
muito mais influente, é avassalador comparado com o meio da pequena comunidade macaense. Restará esperar, como vai acontecendo um pouco por todo o mundo, que os descendentes tenham a capacidade para se organizarem em clubes, preservarem na medida do possível o patuá, vou olhar para o Miguel Sena Fernandes, alimentarem os fogões com as suas receitas e as suas mesinhas, estou a pensar na Cecília Jorge e em todos os outros que têm feito os trabalhos sobre a culinária, e tudo isto no dia de São João. O dia de São João, que é a grande festa religiosa de Macau e que todos os descendentes, onde quer que estejam, em São Paulo, na Austrália, no Canadá, em Vancouver, etc., festejam naquele dia, 24 de junho, até eu posso dizer, até eu festejo aqui, porque é o dia da minha cidade também, e tenho sempre um pensamento nostálgico para Macau e para o tempo que lá vivi, e sobretudo, tudo isto em dia de São João, onde ao lado da bandeira de Macau e de uma imagem a que prestam a sua devoção, a imagem de São João, adeja sempre a bandeira portuguesa a lembrar onde tudo isto começou. Este nosso encontro de hoje é, entre muitos, o primeiro e fundamental passo nesse caminho. E disse. Muito obrigado. Muito obrigado. Jorge Forjás. Peço desculpa pela longa conversa, mas realmente gostava de dizer estas coisas todas, estão aí sentadinhos, talvez não tenha sido muito mal. Não, acho que fez muito bem e pouco a pouco foi passando pelas questões que eu ia colocar, portanto, poupou-me trabalho. Pronto, eu tenho estado aqui a acompanhar o que se passa no Facebook e no WhatsApp, alguns contactos que vão aparecendo. Tenho 35 participantes que estão a visionar a emissão em direto pelo Facebook na Califórnia. E aproveito para cumprimentar o Nuno Prata da Cruz, que ajudou a juntar este rancho. Temos algumas pessoas também de Portugal que estão a colocar os comentários aqui no Facebook. E, portanto, a todos eles agradeço. Agora, se calhar, passava um bocado a... são 8 menos um quarto. Alongámos um bocado, mas acho que a sessão foi... Por mim, tudo bem. Agora, vocês é que sabem. Foi tão interessante que eu não tive coragem de interromper. No entanto, eu gostava de se calhar, dar a oportunidade para 3 perguntas. Não quero abusar da paciência das pessoas. E pedia, Dr. Forjás, pedia que fosse breve nas respostas. Claro. Temos ali um microfone, quem quiser, por favor, pode fazer a pergunta. Só uma pequena observação, falem próximo do microfone e alto para que o Dr. Forjás consiga ouvir e, de preferência, devagarinho. Alguém quer colocar alguma questão ou fazer algum comentário? Alguém quer? Eu posso. Tá, tem aqui. Doutora Anabela. Obrigado. Obrigada. É só como pontapé de saída para ver se surgem questões mais interessantes. Em primeiro lugar, muito obrigada. Foi que grande lição, interessante. O que eu aprendi, não só no texto principal, como sobretudo nos parênteses que foi abrindo. A questão que lhe queria colocar era essa. Já nos anos, no ano de 1980 e qualquer coisa, o governador de então resolveu um dia convocar uma série de macaenses para debatermos algumas questões que ele já avizinhava e muitos de nós também que se iam colocar à medida que íamos avançando na transição. E uma questão que ele pôs foi... no futuro, o que fazer para definir esta comunidade que nós sempre chamamos comunidade macaense, porque a partir de certa altura, com a transição de soberania, macaense será, como também chegou a florar, qualquer pessoa originária de Macau, natural de Macau, e, portanto, o termo macaense já não será para designar o grupo específico que nós éramos, mas o natural de Macau, portanto, qualquer natural de Macau.
como é que encara este problema? Nós debatemos esta questão. Lembro-me até de uma pessoa que tinha vindo de Portugal e estava cá de passagem, e dizia, mas que era uma caiense, uma pessoa muito importante, que me dizia assim, pois é, vá lá, mas é dizer isso à minha avó, que está a viver em Hong Kong e tem 90 anos, que macaense é qualquer pessoa natural de Macau e não uma pessoa especificamente da comunidade macaense. Portanto, isto está a acontecer em Macau neste momento. Macaense é qualquer pessoa de Macau. Então, que termo usar para o macaense, macaense que nós somos? O macaense que nós somos. Qual é a sua opinião? Obrigada. Macaense é uma boa expressão. Eu já não tinha lembrado dessa. Famílias macaenses, devia ser assim o título do livro. Eu devo confessar que perdi algum pouco, o som na realidade não está muito bom, e perdi algum pouco da sua intervenção. Tentei compreender, mas estou a ouvir muito bem, mas há uma vibração qualquer que me dificulta a resposta. Agora, se bem percebi, e eu acho que não percebi tudo, se bem percebi, o problema é como é que, chamando-se as pessoas que aí vivem, qualquer um macaense, como é que sobrevive aqueles que pertencem a esta comunidade? Eu, na realidade, não vejo outra expressão que não seja essa. Olha que eu sou macaense, mas eu sou macaense, macaense mesmo. Essa expressão é frutíssima. Porque, na realidade, quer dizer, isto passa-se um pouco também com o açoriano, quer dizer, é porque depois há aquelas pessoas que são macaenses do coração, percebe? É o juiz que esteve lá há 10 anos ou 12 anos, olha, o doutor Leal de Carvalho, que esteve aí, foi aí procurador-geral durante 30 anos, que mora aqui a 200 metros da minha casa, é macaense, ou não é macaense, ou é açoriano, e a mulher deles é açoriana, mas eles dizem-se macaense do coração. Bom, esse também é outro grupo de macaenses. Os macaenses, eu não sei como é que eles vão fazer para preservar. Isto é ninguém pode fazer esse trabalho por eles. Ninguém pode fazer esse trabalho por eles. Só eles é que podem fazer o trabalho por si. Quanto mais estudos houver sobre eles, mais fundamento histórico e sociológico haverá para concluir isso. Agora saiu um trabalho do Toneco António Pacheco Jorge Silva, muito interessante, sobre a origem dos macaenses. É trabalhos desses também que ajudam a fixar a ideia do que é um macaense. Obrigado. Obrigado. Miguel. Vamos olá, lá, ver se eu entendo melhor. Como está? Como está? Bem, obrigado. Antes de mais, muito obrigado. Foi uma grande lição sobre ter dado um panorama tão histórico das nossas origens. Eu fico particularmente, sinto-me enriquecido por esta formação. Mas estávamos a falar de qual a melhor expressão para o macaense-macaense. O macaense ao quadrado. Ora, qual é o melhor? Então estávamos a falar qual seria a melhor expressão para o macaense-macaense. Portanto, o macaense a dobrar. Ora bem, eu, por acaso, houve um colóquio qualquer que a Associação dos Macaenses organizou há uns anos, surge alguém, eu não sei se ele está aqui, que é o Sérgio. Sérgio Pérez. Está a assistir. Está a assistir. O Sérgio fala, pura e simples, isto: macaenses são todas as pessoas que nasceram em Macau. Grande escândalo, ui, que grande escândalo, não é assim e tal, não pode não ser. Não é bem assim. Não é bem assim, não é, não sei. Ora bem, mas de facto, se nós formos, se nós despirmos deste conhecimento de fundo, deste conhecimento de causa que rodeia a palavra macaense, não é? De facto, macaense designa a naturalidade. Não é? Aqui em Macau seria macaense, ou no Brasil seria de Macaé, não é? Portanto, é macaense na mesma. Mas, de qualquer maneira, haverá será que há possível outra expressão para isto? Então o Sérgio sai-se com esta, e eu achei muito pertinente. Então ele diz, por que não chamar-os macaísta? Ora, macaísta, durante muitos anos, entre nós, comunidade macaense,
era sinal de alguma. Havia uma carga de pejorativa, macaísta, era qualquer coisa de macaense de segunda ou terceira, classe. Mas, de facto, Adé dos Santos Ferreira, quando ele fala sobre, enfim, nos seus trabalhos em patuá, para ele diz que macaísta é a forma mais comum do próprio macaense de se designar. Porque antigamente, nas famílias mais humildes, não é? Utilizávamos a palavra macaísta. Tanto assim que o crioulo, que o crioulo de Macau, era a língua maquista. Era a língua maquista. Portanto, o maquista seria um maquista chapado. O maquista chapado seria um maquense de gema, não é? É isso onde ele queria chegar. Portanto, para o Adé dos Santos Ferreira, naquela altura, recordo muito bem desta conversa, já foi nos anos 80, qual era o problema de nos designarmos maquistas? Porque, de facto, somos todos macaístas, neste sentido de sermos macaenses, o tal macaense. Mas é curioso também, a propósito disto, uma vez pus-me a pensar alto também à volta deste nome macaense. E começo-me a interrogar desta forma. Não sei se repara que é, muitas vezes nós utilizamos expressões que vêm do chinês e os chineses utilizam também expressões que vêm do português, de Macau, claro. Macaense tem a sua tradição e tradução para o chinês. É o Touzang. De facto, Touzang é nascido da terra. Logo, se a terra é Macau, evidentemente que o correspondente em português seria macaense, portanto, com este sufixo ense, que designa naturalidade. Em Macau, não, os chineses não se designam por Touzang, para eles não fazem sentido. Para os chineses, claro que eles nasceram aqui, porque isto é China. Portanto, não faz sentido a palavra Touzang. Mas para os tais macaenses, os tais antepassados, os tais descendentes de portugueses, aí faz sentido utilizar-se a palavra Touzang e Touzang Touyan. Portanto, portugueses nascidos na terra. E agora, naturalmente, se utiliza apenas a palavra, a expressão Touzang, para designar esta comunidade descendente de portugueses. Touzang não é mais do que macaense. Os próprios chineses, quando utilizam a expressão macaense, eles estão a querer significar Touzang. Não há outra significação. Portanto, esta chega que eu queria dar para nós nos refletirmos sobre essa questão da designação. Mas voltando à tal designação de gema. Eu não tive problemas nenhum de utilizar a expressão macaísta. Agora, há outras expressões piores para macaense, que é o macaio. Macaio já é pior. Macaio é mau. Macaio já é mau porque há pessoas que por ignorância muitas vezes utilizam. Ah, eu sou macaio. Não é macaio, não, senhor. Que é isso? Quando muito, você é macaísta e acabou. Não é? Agora, é isso. É isso que eu tenho para dizer. Obrigado. Sim. Só uma pequena chega. Quem ouve o programa Omun Gongcheng de manhã está constantemente a ouvir. Miguel, não é vontade de contrariar. Pessoas chinesas completamente que não têm nada a ver com a cultura portuguesa que telefonam para a estação e dizem oh, hai, oh, mun, Touzang. E agora? Portanto, equivale a usar em macaense tal e qual para natural de Macau. Porque as pessoas dizem, os chineses dizem oh, hai, Touzang.
Macau, mas... Pronto. Pois. Bom, e com isto, se calhar... fazer só um pequenino comentário, só dois, um minuto. Diga, diga. Ainda há no mundo, como é que se chama, no mundo anglo-saxónico, a malta da Califórnia, da Austrália, etc., em conversa, já devem ter percebido isso, em conversa dizem, não, nunca dizem I am Mackenzie, dizem I am FM. Eu, FM, filho Macau. Ah, eu, filho Macau. Macau. Filho. Eles Macau todos filho. Dizem entre si, olha, a gathering of FMs, uma reunião de filhos de Macau. Eles estão a fazer gatherings permanentemente. E aparece escrito FM, ponto. Eu a primeira vez que vi aquilo fiquei assim... Bom, cá está, essas coisas aparecem, são novos conceitos, não é? Bom, mas é interessante que eles se considerem filhos de Macau. É interessante. Gente que saiu de Macau, alguns deles, há 150 anos, no meados do século XIX, não é? Oxalá, pois não... Em jeito de conclusão, eu gostava de pensar que Macau não se vai diluir no tempo, que as comunidades espalhadas pela diáspora mantenham a identidade viva, que os encontros se mantenham, que as nossas tradições se mantenham, que as pessoas continuem a sentir a sua cultura viva. Um bocado ao jeito do que se passa em Malaca, onde existe uma comunidade que se sente muito, muito enraizada a Portugal. Mas enfim, pronto, já são horas, já é tarde, eu vou só fazer uns pequenos agradecimentos. Em primeiro lugar, mais uma vez, agradecer ao Dr. Jorge Forjares pela sua participação. Foi um prazer, foi uma honra, foi muito enriquecedor ouvi-lo. Espero poder continuar a contar com convidados desta qualidade em futuras sessões. Farei por isso, pela minha parte. Agradeço à Fundação Rui Cunha pelo apoio fundamental, desde cedo abriram as portas, muito obrigado. Queria também fazer um agradecimento especial ao Instituto Internacional de Macau, que gentilmente cedeu as fotografias que foram retiradas deste livro de António Pacheco Jorge da Silva, da Comunidade Portuguesa em Macau, Tuneco, meu primo. Foi um prazer colaborar com todos. E finalmente, obrigado a vocês, obrigado a todos que estão a assistir através do Facebook. Sem a vossa presença, nada disto faria sentido. Obrigado pelo vosso tempo, pela vossa disponibilidade. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bem-ajam, obrigado.